mostrar para vocês a parte do tambor. Mas nesse caso eu vou usar um balde. Isso mesmo, um balde de plástico comum, como o que qualquer um de vocês pode ter em casa. Ok? Vamos lá? O ritmo vai ser o seguinte. Vou colocar ele aqui embaixo assim no braço. Tocar sempre esse ritmo. Pessoal, nessa música Sansa Croma, eu fiz uma das partes da percussão, que é a parte das clavas ou claves. Então, as clavas são esses instrumentos aqui de madeira, que você pode tocar assim. Faz uma concha com uma das mãos, coloca uma das madeiras em cima e com a outra você percute. Assim você deixa um espaço para o ar ressoar embaixo da madeira, tá? Se não, você também pode tocar assim. O som fica diferente, mas aí vai da sua preferência, tá bom? Se você não tiver as clavas, você também pode usar coquinhos. Ou você pode usar talheres como esses. Ou canetas, lápis, qualquer coisa que você possa percutir. Então vamos fazer uma prática desse ritmo para você pegar ele aí na sua casa? Eu vou contar até quatro para a gente se localizar, tá bem? Então vai ficar. Eu faço uma vez e vocês repetem. Um, dois, três, quatro. Mais um. Aê, muito bom! Legal, galera. Aproveitando esse mesmo ritmo que vocês aprenderam com a professora Cecília, quero que vocês percebam que, ao invés de eu estar utilizando aqui um instrumento de percussão, como ela ensinou vocês a fazerem com talheres ou com as claves que ela estava tocando, eu utilizei um instrumento que vocês utilizam aí na vida de vocês, em diversos momentos, né? Que é as suas mãos, né? A gente utilizou as duas mãos para percutir uma contra a outra. E assim pensar de uma maneira musical, né, que a gente utiliza, por exemplo, em festa de aniversário, né, quando a gente está no show, né, batendo palmas, marcando pulso, marcando tempo, ou construindo ritmos. E como vocês puderam perceber também, é o mesmo ritmo que a gente acabou de ver, né? E depois que você fez o arranjo com a gente, né, tocando talheres, tocando as clavas, ou pegando um balde, uma panela, ou batendo na mesa, quando vocês forem fazer batendo as palmas, vocês podem fazer de duas maneiras diferentes. Por exemplo, vocês podem fazer um som mais fechado, que é assim. Ou vocês podem estar fazendo um som mais aberto, que é assim. Ou vocês podem também estar misturando o timbre aberto com o fechado, por exemplo. Olá, alunos e alunas! Nesta música, entre os instrumentos, nós temos dois violões tocando. Um violão fazendo uma linha mais grave e o outro violão fazendo uma linha mais aguda. Eu estou tocando a nota Ré, que é a quinta nota da escala de Sol maior. Sol, Lá, Si, Do, Ré. Estou fazendo a linha mais aguda. Seria isso aqui. Agora eu vou ensinar para vocês a tocar o violão 2. A gente vai usar a nota Sol, que está na terceira corda solta, nesse ritmo, que é o ritmo base dessa música, né? E o que acontece? Essa parte do violão 2 ela é em ostinato, ou em loop. O que, que significa? Que vai ficar sempre se repetindo a mesma ideia. Isso a gente chama de ostinato ou loop. Beleza? Oi, pessoal. Nesta música, o Sansa Croma, eu vou usar
eu vou tocar a melodia e vou usar a escala de Sol maior, que são as notas Sol, Lá, Si, Do, Ré, Mi, Fá, sustenido, e o Sol. Assim. E ficou. Olá, tudo bem? Eu vou mostrar para vocês o xilofone, que é esse instrumento aqui, ó. E eu vou tocar essa música usando apenas duas teclas desse xilofone. Esse xilofone, ele tem notas a partir do Dó. Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol. Eu vou usar apenas o Sol e o Ré. Então, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol vai ser a primeira. Lá, Si, Dó, Ré vai ser a segunda. E o ritmo vai ser o seguinte. Agora a gente vai fazer a melodia do contracanto, que é uma melodia muito parecida com a parte do piano. É, vai ter o mesmo ritmo, mas a gente vai ter umas notas um pouquinho diferentes, tá? Para essa melodia, a gente vai usar somente as cinco primeiras notas da escala de Sol maior, que são Sol, Lá, Si, Dó e Ré. Pensando aqui na guitarra, as notas vão ficar assim, ó. Sol, terceira corda solta. Lá, terceira corda casa 2. Si, segunda corda solta. Dó, segunda corda casa 1. Ré, segunda corda casa 3. Eu estou fazendo aqui na guitarra, mas você aí em casa pode fazer no violão também essa melodia, que dá certo, funciona também. A melodia então vai ficar assim, ó. Agora que a gente já viu todas as partes, a gente vai ouvir todo mundo junto para você poder praticar em casa. Para isso, a gente vai usar uma gravação, que a gente chama de play-along, onde a gente vai ficar repetindo a melodia várias vezes e a cada repetição a gente vai tirar o som de um dos instrumentos para você poder tocar a parte. Tá bom? Então, vamos lá!